deu 16%, mas acho que não. Acho que vai tranquilo, acho. Pronto, aí vamos embora então. Vou distrair aqui, tô com fome, vou dar uma comida aí. É, pessoal, depois dessa aqui eu também vou sair. Positivo. Também, vamos fazer o último, estou desde as 2 da tarde, cara. Caramba! Daquele jeito, cara, eu começo e esqueço de parar, velho. É que é complicado as cargas, né? Quando o cara pega assim, daí pega mais um, quando vê, passou o horário, né? Liga em frente. É isso mesmo. Conectando e caindo toda hora.
tá complicado, cara. Aqui, rapaz, tá um lag feio aqui também, cara. Tá complicado, cara. Só falta fechar a tela igual lá. Mas aí também me deu um lag, me jogou, pô. Pra escanteio, tá louco. 16% no caminhão. Olha, Milton, nós vamos pegar pra aqui, cara. Tempo pra você pegar, eu nem peguei ainda. Elas estão fazendo um presente aí, né? Eu já fiz a missão, mas eu acompanho vocês aí. É, Milton, vou pegar uns presentinhos aí, não, não, não. Eu também, eu fiz 6 só, cara. 7 agora. O que nós fez, cara, então pra mim, né, compensa, né? Mas não tem muita paciência, não. Eu só fiz 2 até agora. É, pai, até o dia 16 ainda, né? Continue à direita e depois vire à direita. Ô, Joy, depois você manda lá a solicitação lá. Eu tentei achar o C, mas não apareceu não, velho. Mantenha-se à direita. Positivo, depois eu te mando. Opa, coloquei igualzinho que tá aí, ó. Entendeu? Mas apareceu outros lá, mas não... Porque você é da onde? Você é do Paraná, pelo jeito? Do jeito que você fala ou não? Puxa. Tá, então. Então o loucão aí é paranaense nato também, né? É, eu sou aqui de Curitiba, Paraná. Aí sim, hein? O Hamilton é Paulo mesmo, né, Hamilton? Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Então, Hamilton, você fala igual o carinha lá, o gamer lá, cara. Você não procurou lá não, que eu te falei, o Fernando lá? Continue. Fernando gamer, cara. Nunca vi falar igual, bicho, desse jeito. Vire à esquerda. Eu não vi não, cara. Eu não fui lá não. Uma hora eu vou lá. Não, procura lá, velho. É Fernando Gamer, cara. Você é doido, aí dentro. Você vai ver. Até o jeito de falar Euro Truck, vocês falam igual Truck. Acontece comigo, né? Eu entrei errado, ele veio atrás, né? Ah, o Dani. Na verdade é o caso, porque eu tô usando o perfil da Dani. É, então, por isso que eu tô achando engraçado aqui em casa, né? Os caras tá achando que você chama Dani. É, tô na casa dela e eu tô usando o computador dela. Deixa eu tomar uma dele, vai abrir isso aí, pô. Os caras viram o personagem aí da mulherzinha dentro do caminhão, acho estranho, né, cara? Pois é. Nada, nada, mano. Só uma bonequinha, né? Eu mesmo vi uma bonequinha também pra jogar aqui. É mais um dos meus também que tá jogando na conta da mulher. Eu também, quando o pessoal vê o Lu ali, acha que é uma mulher, e o cara começa a falar, né?
Tá dando uma travada feia aqui, hein? Tô conseguindo nem andar direito. É o que tá acontecendo, cara. Tá complicado. Eu saí de um pai aqui também, mas lá tava pior, tava fechando, né? A bagunça tava pronta ali, eu só cheguei. Thank you.
Cássio, terminando aí, se quiser fechar, tá, cara? Aí, qualquer coisa nós abramos ali, só pra, mim, pra nós terminar pelo menos essa aqui, beleza? Opa, beleza, beleza. Eu espero o pessoal chegar aí. Oh, beleza, valeu. Mas assim, se a casa quiser fechar, não tem nada não, viu? Aí nós abre outra ali. Tem muita gente pra chegar ainda? Tem 230 km, eu tô esperando o Hamilton aqui. Ixi! Pode fechar já, não? Ô, você quer que espera? Já passei aí, você não viu buzinar pra você não? Pô, Hamilton, eu tava lá no mapa, velho. Mas beleza, agora eu tô vendo aqui, valeu. Posso fechar então, Lê? Aí vocês abrem um outro server aí? Só um pouquinho aí, só tô encostando aqui bem rapidinho. Beleza, pode beleza. Ser? É, mas alguém vê aí quem vai abrir aí. Eu também vou ter que terminar isso aqui e sair, que eu tô desde as 2 da tarde, cara. Vê alguém aí que vai continuar ainda? Falou, pesado. Também vou nessa, também. Tô fome. Vocês querem combinar ou você abre o server aí? Valeu, obrigado aí por deixar eu acabar aí, já encostei. Conseguiu já? Positivo. Posso fechar ou tem alguém ainda andando? Dá pra fechar, eu tô abrindo lá, olha. É, qual o nome que você vai abrir pro pessoal entrar lá? É, simulação real. Beleza, pessoal, tô fechando aí. Uma boa noite pra vocês aí e um Feliz Natal aí pra vocês. Boa noite aí. Valeu, fera, aí pela rodada. Falou, Feliz Natal aí, boa noite. Valeu, Cássio. Obrigadão. Até mais, cara. Valeu, valeu. Tchau, tchau. Valeu, valeu.